eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top. Mas antes, deixa o seu like, inscreva-se e ative o sininho para você não perder nenhum conteúdo do canal. Galera, Brand News está de volta, it's back. Exatamente. Este método da gente estar fazendo grana no GTA, duplicação massiva, um carro atrás do outro. Vou mostrar para vocês o requisito. O principal dele, a gente precisa ter o agente 14. Quando a gente ligar, solicitar um serviço, quando eu disser. Que mais que a gente vai necessitar? Vamos necessitar de ter o nosso complexo, o Avenger, tá? O centro de operações móvel para a gente estar salvando o veículo, ok? Todos esses requisitos para a gente estar duplicando massivamente este glitch aqui. Olha só, a gente também vai precisar de ter uma das missões do Lester lá do complexo, então registre como chefe para que essa missão apareça para você. Estou aqui na frente da arena, eu e meu parceiro, o amigo, o Gabriel Possemosser. Olha só, já chegou? Então, eu aceito o convite lá do complexo pra gente teleportar. Não pode ir, tá, galera, de Buzzard, nada disso. Chegando aqui, você chama o seu amigo pra dentro do complexo. E vamos precisar de ter qualquer veículo armazenado dentro do complexo. O amigo vai entrar aqui junto comigo do veículo, porque a gente vai entrar dentro do Avenger. Mudou isso aqui, tá, galera? Então preste atenção. Vamos lá. Setinha da esquerda para a gente estar acessando a oficina do Avenger. Chegamos aqui dentro, cancela. Tá, galera? E vamos deixar em cima de sair da oficina do Avenger. Assim que você clicar, rapidamente você vai abrir o telefone e vai até o agente 14. Olha só. Sair da oficina do Avenger, clica, rapidamente abre o telefone, venha no agente 14 e solicite uma missão. Olha só. Confirma, coloca a setinha da direita e agora espera esse menuzinho desaparecer. Assim que desaparecer, vamos acelerar com o veículo. A gente vai tomar uma tela preta infinita, eu e o amigo. É hora da gente estar juntando aqui ao bot Anahuac 2, Anahuac 8, Anahuac 7 para o PS4. Para as demais plataformas, tá? Para quem é do Xbox, vai precisar de um terceiro amigo aí, se não me engano, tá? A gente vai confirmar o primeiro alerta, ouviu o bum, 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 confirma o outro alerta e assim que a gente voltar das nuvens, bam! O agente 14 vai ligar, espere e aí automaticamente vai dar perda total no personagem. A gente spawna aqui na porta da arena. Eu deixei a minha localização aqui em última localização. O amigo ainda está numa tela preta dentro do meu carro. Para desbugá-lo, basta pegar uma arma e liquidar a fatura dele também. Ele já vai desbugar. Agora, galera, vejam e preste atenção ali que está para a gente fazer a missão. Vá até o Monte Gordo. Mas não tem como. A gente vai duplicar. Então, vamos até o Criador. Tá, galera? Vem aqui. Porque o importante de estar bugado não é a gente, e sim o amigo que vai estar nos ajudando a duplicar. Chegou aqui, peça ele para mandar um convite da sessão. A gente vai retornar para estar duplicando esse futuraço ou qualquer carro que você quiser massivamente, tá, galera? Tem muito tempo que eu não trago aí um glitch de dinheiro, então está de volta este método com a maneira diferente da gente estar bugando, ok?
Olha só, o meu veículo está aqui, o amigo vai se aproximar. Agora é aquele esquema de sempre, ele vai se afastar. Eu vou aposentar aqui de chefe e vou registrar como presidente do motoclube. Vou solicitar uma moto, pode ser uma MK2, a gente não vai perder. O amigo tem que estar distante. Agora, se ele quiser se aproximar, agora a gente entra dentro da arena, onde, obviamente, temos que ter o nosso Ice Futuraço, tá, galera? Pra gente tá duplicando. Muito simples e fácil. Eu tenho 3 LEDs aqui, só mesmo para demonstrar. Setinha da direita para acessar a oficina. Veja que eu tenho uma placa personalizada, mas não necessita. É duplicando com placas limpas que é o melhor de tudo isso. Vamos fazer qualquer mudança no veículo e vamos sair da arena. Saindo aqui fora, o amigo já se reaproximou. Vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo que você vai perder. No meu caso, eu vou solicitar um RH8 que está dentro da arena. Solicito aqui um RH8 e aguarde 10 segundos. Assim que passar os 10 segundos, peça ao amigo para sair do veículo. Olha só, assim que ele sair, a placa do meu carro... Bam! Pegou a placa do Elege RH8, duplicando com placas limpas. Para salvar, mesma coisa. É, chame o seu centro de operações móvel. Pode estar cheio ou vazio, não tem problema. É só mesmo para a gente estar salvando esta cópia. E o melhor de você estar fazendo com o ICE é que, mesmo sendo cópia, você pode vender aí 1.800, 1.900, né? É, que não perde o valor. Para você estar fazendo com outros veículos, você tem que vender o original, né? E vender e ficar com a cópia. Olha só, o amigo entrou no veículo, vai se afastar, me deu a opção ali de chamar uma moto, chamo a MK2 novamente, ou qualquer outra moto, entro na arena, pega o Ice Futuraço, setinha da direita, acessar a oficina, desculpem, vamos aqui fazer qualquer modificação e vamos sair da arena. Chegou aqui fora, a mesma coisa, o mesmo processo. Ligue para o mecânico, solicite um veículo que você irá perder, no meu caso será o RH8 que está dentro da arena. Aguarde 10 segundos, peça ao amigo para sair do veículo depois deste tempo e novamente vai pegar a placa, né, que está no outro veículo. Pegou uma placa personalizada, é porque já estava naquele Elege, ok? É só salvar novamente dentro do seu centro de operações móvel e continuar duplicando quantos carros vocês quiserem. Tá aí, galera, uma dica, se você não sabia, está de volta, não sabemos até quando. Mas aproveite para duplicar os seus ICEs e fazer muita grana em caixa, né? Futuramente aí, muita grana rolando para vocês. Like no vídeo, é a única coisa que eu sempre vou pedir. Comente, compartilhe, e se inscreva-se se você não é inscrito. Obrigado, meu parceiro Gabriel Possimosser, e tamo junto. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus. E até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.